Certamente vocês não sabiam que houve um tempo em que existia um assustador circo na ilha de treinamento do Free Fire. E também dentro das partidas existem certos personagens com aspectos muito assustadores. Pois vai ser sobre isso e mais coisas que falarei no vídeo de hoje. Free Fire pode ser considerado um dos jogos com os mistérios mais sombrios do mundo dos videogames. E é preciso considerar que este jogo não tem realmente uma abordagem do gênero de terror para seus jogadores. E por essa forma é bem surpreendente observar certas coisas que acontecem. E novamente vagando pela plataforma chamada TikTok, eu consegui encontrar certos vídeos e teorias muito interessantes e ao mesmo tempo assustadoras. Mas antes de começar, venho pedir carinhosamente para estarem deixando seu like e sua inscrição, pois no dia de hoje eu vou falar sobre 5 mistérios e teorias mais interessantes do Free Fire. Número 5. O mascote solitário. Já há algum tempo eu venho falando sobre um caso que consiste no avistamento de diferentes animais de estimação sem nenhum dono e totalmente sozinhos. Esses mesmos animais já foram vistos percorrendo os diferentes mapas em qualquer lugar que você possa imaginar, e esse fenômeno certamente gera um mistério na comunidade. Já que em teoria um animal de estimação deve estar sempre perseguindo seu dono a todo momento. Mas por alguma razão inexplicável existem certos vídeos na internet que captura esses mesmos mascotes sem existir ninguém por perto deles. E o exemplo que eu vou lhe mostrar hoje captura essa mesma coisa que eu acabei de descrever para você. O contexto do que aconteceu seria que o usuário estava jogando com seu squad no mapa de Bermuda, especificamente pela cidade chamada Bimazaki. E foi justamente quando ele entrou em uma das casas que ele se toparia com um desses mascotes solitários. Assista. Isso certamente não faz nenhum sentido. Pois muitos falam que pode se tratar do companheiro que está invisível, mas como você pode ver no mapa, a pessoa que gravou esta juntamente com seu parceiro, e o seu outro companheiro está em outro lugar mais longe e o outro está morto. O que eu poderia sugerir é que talvez apenas o animal de estimação permaneceu mesmo depois que seu jogador foi eliminado, e talvez seu animal de estimação estivesse realmente procurando seu dono. O que claramente também não faz nenhum sentido, pois também seria algo que realmente não deveria acontecer, mas nesse vídeo não vejo de que outra forma isso pode acontecer. Número 4. A perturbadora deformação dos personagens. Esse é um mistério que com certeza não se trata de um caso específico, pois isso é algo que já foi visto em várias ocasiões. Estou falando de jogadores com aspectos totalmente deformados, a qual seu personagem parece ter sofrido algum tipo de mutação errada, que são inclusive chamados de diabo pelos próprios jogadores que se toparam com ele. Ui, el diablo, el diablo. ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Gente? El Aiwoki o no sé qué carajos es esto? Muérete. E o TikTok que eu trouxe mostra de maneira muito clara um desses personagens que parece estar usando a skin do próprio demônio. Acompanhe. Eu não sei se vocês pararam para notar que esses jogadores com defeitos têm praticamente a mesma deformação, como se isso se tratasse do mesmo demônio. Deixe nos comentários se já toparam por algum desses jogadores. Número 3. O mistério da moto possuída. Me parece muita coincidência a maioria dos casos de veículos possuídos ser mais apresentados com as conhecidas motocicletas do Free Fire. E eu, como sempre, venho trazendo mais e mais casos desse mesmo tipo de caso, pois mesmo vendo milhares de explicações eu ainda acho que há alguma coisa a mais sobre tudo isso. E agora vou ter a oportunidade de falar sobre um caso que consegui encontrar dentro do TikTok. Como tal, o contexto seria que essa jogadora havia entrado na modalidade Battle Royale em um dos clássicos mapa de Bermuda remasterizados. Tudo estava indo bem normal, a jogadora andava em busca de novos adversários, mas de repente percebe como se alguém de trás dela estivesse a perseguindo. Se tratava de uma moto possuída, se não acredita em mim, veja o seguinte clipe.
Eu realmente gostaria de acreditar que isso se trata de apenas um bug. Mas já se passou muito tempo e apesar de todas as constantes atualizações, a Garena não nos dá nenhuma solução para isso, como se tudo isso fosse algo mais complicado de se resolver. Deixe nos comentários suas opiniões a respeito. Número 2. Fantasmas no treinamento. Nessa segunda posição vou poder mencionar sobre um local onde acontece os eventos mais obscuros do jogo, e estou falando da modalidade de treinamento. Onde nesse lugar já desde sua implementação no Free Fire tem apresentado diversos eventos perturbadores, existindo até mesmo casos bastante famosos sobre seres perturbadores que aparecem às 3 horas da manhã. Só que no dia de hoje vou falar sobre outros tipos de seres que podem ser sentidos ou percebidos através de algum objeto que são colocados por eles. E esse TikTok é um exemplo claro do que eu acabei de mencionar. Fique muito atento no que vai acontecer. Veja que no momento em que esse usuário termina de pegar algum gelo começam a aparecer alguns outros ao seu redor, no entanto parece ser colocados por outra pessoa que não podemos ver. Talvez alguns de vocês possam ter pensado que foi algo produzido por esse mesmo jogador, mas se olharem com atenção vão notar que essas paredes de gelo não foi colocada por esse usuário, pois na verdade parece que ele está tentando as destruir. Uma resposta possível para isso é que possa ter sido um jogador que entrou nesta área através de um bug, e isso fez com que ele ficasse invisível, mas podendo ver as paredes de gelo colocadas por ele. E mesmo que possa parecer algo divertido, eu nunca recomendo fazer algum tipo de bug, para que não corra nenhum risco de ser banido. Diga-me você se acha que se trata de apenas um bug. Número 1. O misterioso circo do Free Fire. Sei que certamente muitos de vocês nunca pensaram que já houve um circo no Free Fire, mas em uma teoria fala que antes havia um grande e assustador circo cheio de palhaços e outras coisas bem interessantes. E essa conclusão foi gerada graças a várias referências feitas pela própria Garena, como seria o próprio Coringa Incubadora dos Coelhos e até mesmo o passe de Elite Teatro de Terror. E essas referências também mostram que esse assustador circo fica na modalidade da Ilha de Treinamento, lugar aonde acontece vários eventos paranormais. E chegaram à conclusão que ficava na Ilha de Treinamento graças a várias evidências, como seria a própria roda gigante que é a mesma de um dos vídeos sobre os palhaços. Além dessa entrada que seria a entrada desse circo e podemos ver que ela é muito parecida com a outra entrada que se localiza no treinamento. E provavelmente você deve estar se perguntando o que aconteceu com esse assustador circo. A resposta seria que ele foi destruído por alguma companhia. E tudo isso você também pode ver por trailers e vídeos publicados pela Garena. Com certeza é uma teoria bastante interessante. Diga-me você se já parou para pensar nisso. Não se esqueça de se inscrever no meu canal e deixar seu like. Até a próxima!